Olá, alunos! Sejam todos bem-vindos a mais uma aula sobre o PowerPoint para concursos. Essa é a nossa aula 7, onde nós vamos falar sobre slide oculto. Pessoal, nós temos um recurso no PowerPoint que, por mais que o usuário tenha lá 30 slides. Em algum momento, ele pode desejar ocultar determinados slides ou ocultar um slide da apresentação. Então, imagina que eu construí 30 slides para minha apresentação, mas o slide 28 lá eu não quero que apareça na apresentação, mas também não quero deletar ele, porque depois outro dia eu quero usar e tirar ele de oculto. Então, nós podemos sim ocultar temporariamente alguns slides da nossa apresentação que nós não desejamos mostrar. Mostrar naquela apresentação, mas eu não quero deletar porque numa futura apresentação eu quero voltar a mostrar aquele slide. Essa é a ideia. Por senão alguém me diz assim: para que ocultar slide se a gente pode deletar? Mas se tu deletar e salvar, tu perde aquele slide. Se tu só quer temporariamente ocultar para não exibir naquela apresentação, mas no futuro quer usar, então usa o recurso chamado slide oculto. Vou mostrar como nós fazemos isso na prática. Olha só: aqui eu tenho a minha apresentação de slides do PowerPoint. Com slide 1, veio um V1 concurso, o slide 2 tem cursos para concursos e o slide 3 tem aulas. Vamos supor que eu quero ocultar o slide 1. Um. Eu posso simplesmente clicar com o botão direito do mouse aqui na miniatura do slide, no painel aqui dos slides, e lá embaixo eu encontro a opção ocultar slide. Quando eu escolher essa opção, percebe que ali onde está descrito slide 1, um, apareceu um quadradinho com uma linha, como se estivesse riscando o slide 1. Um, o slide 2 e o slide 3 não estão com essa linha, mas o slide 1 um está. Se eu clicar de novo com o botão direito do mouse, o menu que se abre, novamente eu posso clicar aqui onde diz ocultar slide para desmarcar e agora aquele slide não é mais oculto. Uma outra forma de ocultar slide, vamos ocultar aqui o slide 2. É clicar na guia Apresentação de Slides do PowerPoint. E aqui nós também temos a opção Ocultar Slide. E aí eu clico, ele ocultou agora o slide 2. Como é que eu sei que ele ocultou? Porque se agora eu for começar a minha apresentação, lembra que o slide 2 é aquele que tinha cursos para concursos, o slide 1 um é ver um concurso, o slide 3 é aulas. Vamos vamos executar essa apresentação com o slide 2 marcado como oculto. Vamos ver como é que ficou. Ó. Vou começar a minha apresentação. Está aí o slide 1, um, agora eu passo para o próximo slide, foi direto para o slide 3 e não mostrou o slide 2. Por quê? Porque quando a gente oculta um determinado slide, ele fica ali Aparecendo para quem criou a apresentação, mas quando ele começa a apresentação de slides ao público, não aparece aquele slide que está marcado como oculto. Aí, se o usuário não quiser mais ocultar esse slide, ele pode clicar com o botão direito do mouse, desmarcando a opção ocultar slide, ou clicar aqui na guia apresentação de slides e também optar por desmarcar, ocultar slide. Agora, aquele slide 2 vai voltar a aparecer, quer ver? Ó? Vou começar a apresentação, tá aí o slide 1, passo vai para o slide 2, agora ele apareceu, passo vai para o slide 3. Então aí entendemos como funciona o ocultar slide ou slide oculto. Agora atenção, tem questãozinha de prova sobre esse assunto, então vamos resolver. A questão dizia assim, acompanha aí. No Microsoft PowerPoint 2010, isso vale para as outras versões também, tá? 2010, 2013, 2016, 2019, 2007. Então, no Microsoft PowerPoint, de uma forma geral, em sua configuração padrão, um slide pode ser configurado como oculto. No entanto, se o usuário desejar retirar essa configuração de slide oculto, ele deve selecionar o slide no painel de navegação à esquerda e Letra A, clicar com o botão invertido do mouse e selecionar a opção ocultar slide. Letra B, pressionar CtrlC e depois CtrlV. Letra C, pressionar Ctrl A. Letra D, clicar com o botão invertido do mouse e selecionar a opção reiniciar slide. E a letra E, clicar com o botão invertido do mouse e selecionar a opção adicionar seleção. Bem, pessoal, o botão invertido é o botão direito, porque o botão padrão é o botão esquerdo. Então, a resposta aqui para ocultar um slide usando os botões do mouse é clicar com o botão invertido, isto é, o botão direito do mouse, e selecionar a opção Ocultar Slide, que a gente acabou de fazer ali na prática. Ou clicar na guia a Apresentação de Slides, que lá também tem a opção Ocultar Slide, que permite deixar o slide oculto. Então, resposta para a questão aqui, sem dúvida nenhuma, nossa letra A de América. Como resposta final. Certo, pessoal, era isso. E se gostou do nosso vídeo, não esquece, marca, um gostei, se inscreve aqui no nosso canal e também não, deixa, não esquece de deixar comentários dizendo o que está achando dessa série de vídeos com questões e com conteúdos aí sobre o PowerPoint para concurso. Valeu, espero vocês então na próxima aula. Grande abraço a todos e bons estudos!